Então vamos lá. Na nossa aula de hoje, nós vamos falar sobre a imunologia dos transplantes. Como que ocorre esse reconhecimento desse tecido estranho, né? E como tentar burlar ou reduzir o mecanismo de rejeição de transplantes. Então, o conceito de transplante: o transplante é um tratamento, né, que consiste na substituição de um órgão ou de um tecido que está com dificuldade de funcionamento, né, por um órgão ou tecido saudável. Então, nós temos exemplos aí de transplante de rins, né, quando o indivíduo tem um problema renal grave, que os rins do paciente estão totalmente ou quase na sua totalidade comprometidos, ou fígado, ou pele, né, ou até membros, a medula óssea também. Então, esse paciente está com um problema de um determinado tecido, que está com mau funcionamento, está gerando uma comorbidade muito grave. Então, de acordo com alguns parâmetros, o médico, de acordo com as condições mais graves, o médico pode sugerir o transplante a esse paciente, como uma tentativa de melhora da sua saúde. Então, o transplante consiste na retirada de células, de tecidos ou de órgãos, que são chamados de enxertos, de um indivíduo, mas ele não é um indivíduo qualquer. Ele precisa, apesar de ser diferente, ele precisa ter uma histocompatibilidade. Os tecidos de doador e de receptor, eles precisam ter uma certa semelhança entre si. Que semelhança é essa? Algumas proteínas de superfície encontradas em tecidos, elas funcionam como uma proteína de identificação para as células de defesa reconhecerem que aquelas células são do próprio organismo, né? Que a gente chama de reconhecimento do próprio e rejeição do não próprio. Então, existem as moléculas apresentadoras de antígeno, que a gente viu lá na aula de revisão, MHC de classe 1, MHC de classe 2, que nos seres humanos são chamados de HLA, né? Ou antígeno leucocitário humano. Então, essas proteínas de superfície, elas têm a capacidade de apresentar fragmentos de proteínas produzidas internamente por essa célula. Quando essas proteínas são reconhecíveis, são reconhecidas pelo sistema imune, elas entendem que aquele fragmento de proteína é do próprio organismo. E aí essa célula, ela gera uma tolerância contra esses antígenos, antígenos próprios, elas não reagem. Então, quando se faz um transplante, o doador, ele tem que ter moléculas mais semelhantes possíveis do receptor, numa tentativa de enganar o sistema imunológico e fazer parecer que aquele tecido é próprio do organismo. Por isso que existem os testes de histocompatibilidade. Quanto mais próximo for esse teste de histocompatibilidade entre doador e receptor, menor a chance de rejeição do transplante, mas isso geralmente não é zero, não é zerado, tá? Por isso que precisa, juntamente com o transplante, o paciente ele precisa fazer uma terapia imunossupressora pelo resto da vida, tomar corticoides para o resto da vida, para reduzir essa ativação do sistema imune e reduzir a chance de rejeição do transplante. Então, existem dois indivíduos aí no processo de transplante. O doador, que é o que vai fornecer o órgão saudável, né, que fornece o enxerto, e o receptor ou hospedeiro, que é aquele que vai receber. Geralmente é o paciente, né, que vai receber esse transplante. Então, de acordo com o tipo de transplante, nós podemos classificar esses transplantes da seguinte forma. Existe o transplante heterotrópico, quando o enxerto é colocado num local diferente. Por exemplo,
Um tipo de enxerto bem comum é a ponte de safena. Você retira uma veia da um ramo da veia femoral, né? Das veias safenas, na verdade, na coxa. E esse pedaço de veia é implantado no músculo cardíaco, fazendo ali um desvio utilizando essa veia. Então, é um tipo de transplante heterotrópico. Ou então, no caso de queimaduras, né, de destruição tecidual, se retira gordura ou se retira pele dos glúteos para fazer o enxerto em outro local. Então, isso é um tipo de heterotransplante, tá? Você retirar um tecido de um determinado local e implantar numa região diferente da original. Existe o transplante ortotrópico. É quando o transplante ele é colocado no mesmo local anatômico de origem. Então, é você tirar o rim de um doador e colocar no local do rim do receptor. Existe a transfusão, que é a transferência de tecidos líquidos, como sangue e medula óssea, né? Que geralmente de células que estão circulantes, ou até do plasma. Então, elementos que a gente chama de hemocomponentes. O plasma fresco, concentrado de leucócitos, concentrado de plaqueta, concentrado de hemácia, sangue total, são exemplos de transplantes considerados transfusões, né, por conta da natureza líquida desse tecido. Em todos esses casos, o paciente ele pode desenvolver uma resposta imunológica, ou seja, o receptor ele pode, o seu sistema imune pode reconhecer aquele tecido como estranho. E isso tem sido um dos principais pontos negativos dessa terapia, de transplante ou transfusional. Então, essa ciência, né, essas técnicas de transplante, elas têm essa barreira muito grande que é evitar a resposta imunológica do paciente, do receptor. E para que esse transplante seja bem sucedido e duradouro, é necessário evitar ou, no máximo, postergar essa reação o máximo possível. Então, às vezes você não consegue impedir na totalidade a rejeição desse transplante, mas você consegue adiar essa resposta, essa rejeição de transplante o máximo possível. Você consegue manter aquele transplante viável por 10 anos, 5 anos, 15 anos. Então, quanto mais tempo, melhor para o paciente. Professor, aí beleza, o paciente recebeu um rim transplantado, e aí esse rim, 10 anos depois, ele teve a sua rejeição completada. O que fazer então? Esse paciente precisa passar por um novo transplante para substituir aquele órgão que foi transplantado, que foi rejeitado. Então vamos falar, mais especificamente da resposta do sistema imunológico frente a esses tecidos estranhos, os transplantes. Então, o transplante de células ou de tecido de um indivíduo para o outro, na maioria das vezes, eles não são idênticos, né? Não são geneticamente idênticos. Nesse caso, se eles forem geneticamente diferentes, vai levar a uma rejeição de transplante, porque ele vai apresentar proteínas estranhas ao receptor. Aquele tecido vai apresentar proteínas de identificação que são estranhas, que são reconhecidas pelo sistema imunológico do receptor, gerando assim uma rejeição, que pode ser de curto ou a longo prazo. Principalmente pela ativação do sistema imune adaptativo, humoral ou celular. Então, a produção de anticorpos contra esse tecido enxertado, ou a produção de células TCD8 citotóxicas contra esse tecido. Então, de acordo com o tipo de enxerto,
entre doadores e receptores, a gente pode classificar os enxertos ou transplantes da seguinte forma. O aloenxerto é um transplante entre tecidos de indivíduos geneticamente diferentes, onde o doador e o receptor são geneticamente diferentes. Já o autoenxerto acontece quando o doador é também o receptor. No caso aí da ponte de safena, é um exemplo de autoenxerto. Você vai pegar fragmentos ou pedaços da veia safena e vai retirar, né, esse fragmento de tecido e transplantar no coração desse paciente que precisa fazer um desvio de ponte, né? E também existe o isoenxerto. O isoenxerto é transplante de tecidos entre indivíduos geneticamente idênticos. No caso de gêmeos idênticos e tem, quem sabe, futuramente clones, né? A gente já viu em filmes de ficção científica que um determinado filho, um determinado indivíduo tem uma doença que precisa de um transplante e se cria um clone dessa pessoa, né? Para ser apenas um indivíduo de reposição de órgãos. E isso é possível, né? Caso seja possível criar um clone, esse clone será geneticamente idêntico ao receptor, e aí esses órgãos, eles dificilmente serão rejeitados, porque eles apresentam as mesmas moléculas apresentadoras, os mesmos antígenos de identificação, e não são rejeitados pelo doador. No caso de gêmeos idênticos, a mesma coisa, se um gêmeo ele for doador e o outro o receptor desse tecido, não vai haver rejeição porque eles são geneticamente idênticos, eles apresentam as mesmas proteínas de superfície. Então, teoricamente, não há rejeição. E existe também o xenoenxerto, que é o transplante de tecidos entre espécies diferentes. Por exemplo, pele Professor, de. Oi. quando o senhor fala gêmeos idênticos, quer dizer da mesma placenta ou placenta Isso. diferente? Gêmeos idênticos são da mesma placenta, são os univitelinos. Os Ok. univitelinos, eles são formados pela fusão do mesmo de um óvulo com um espermatozoide, tá? Então, nesse caso, aquele zigoto, ele começa a se dividir, formando ali os blastômeros, as células germinativas. E aí, por algum motivo, não se sabe por quê, essa massa de células se separa em duas porções. E aí, cada aglomerado de células vai dar origem a um gêmeo idêntico. Se essa massa se dividir em três, quatro, cinco porções, cada porção vai dar origem a um gêmeo idêntico, que vão dividir a mesma placenta. Já os gêmeos bivitelíneos, né, são gêmeos que possuem placentas diferentes. Nesse caso, esses indivíduos são formados pela fusão de dois óvulos com dois espermatozoides diferentes. Então, eles são geneticamente diferentes. Por mais que eles se pareçam, porque existem gêmeos bivitelíneos que se parecem muito, mas não são idênticos, tá? Então, por que que isso pode acontecer? A mulher, durante o seu ciclo menstrual, ela faz a ovulação. A ovulação dela. Como é o termo, meu Deus? Ela é alternada entre o ovário direito e o ovário esquerdo. Então, um mês, a mulher ovula pelo lado direito, pelo ovário direito, no mês seguinte, o ovário esquerdo. Tá? Mas por algumas condições, né, por alteração hormonal, enfim, várias condições, pode fazer que naquele mês a mulher ovule com os dois ovários. Pode ser que ela esteja fazendo uma terapia estrógeno. E essa terapia hormonal possa gerar uma hiperestimulação dos ovários, e aí ela ovular mais de um óvulo.
tá? Ou existem algumas mulheres que elas geneticamente elas já nascem com essa predisposição de ovular ao mesmo tempo com os dois ovários. Eu tive uma professora minha, que ela já não está entre nós, que ela tinha essa condição. Toda vez que ela engravidava, era de gêmeos não idênticos. Ela teve, se não me engano, três gestações, só que uma não, os gêmeos não sobreviveram, que todas três eram gêmeos não idênticos, tá? Porque os ovários dela ovulavam ao mesmo tempo, um óvulo de cada lado, e quando os dois eram fecundados, gêmeos não idênticos. Então, nesse caso aí de gêmeos não idênticos, não são isoenxertos, tá? São aloenxertos. São transplante entre indivíduos diferentes. E em relação ao xenoenxerto, nós temos aí alguns órgãos de suíno, córnea de coelho, pele de tilápia, né, que são retirados de outros animais para enxertar em seres humanos. Lógico, esse enxerto, como ele é de uma espécie muito diferente, a chance de gerar uma rejeição é muito maior, né? Porque a quantidade de proteínas estranhas que estão ali sendo expressas nesse tecido é muito maior. Então, ao longo da evolução da ciência, da ciência de transplante, se fizeram várias tentativas de transplante de pele, mas nas primeiras 2 semanas a pele transplantada sofria necrose, se soltava, né, gerando uma rejeição. Então nós temos, e lógico, esses primeiros exemplos de transplante foram feitos em animais. Nós temos aqui um rato com a linhagem A, que ele foi expresso de verde para mostrar que ele tem uma, né, um padrão genético diferente do receptor, que aí simulando esse aloenxerto, transplante de órgãos de indivíduos geneticamente diferentes, mas da mesma espécie. Então, quando ocorre esse primeiro enxerto, né, onde o doador, que é aí representado pelo ratinho verde, ele doa um pedaço de pele para o receptor, que é o rato da linhagem B, representado aí pela coloração amarela ou vermelha. Então, nesse primeiro momento, na primeira semana, entre os dias 3 e 7, não há rejeição, mas após esse período, há uma rejeição entre 10 e 14 dias. Então, após a segunda semana, nessa primeira tentativa de transplante, há uma rejeição a partir da segunda semana. Por que que demora tudo isso? Porque precisa-se ativar a imunidade adaptativa. Então, nessa primeira semana, o que que está acontecendo? As células do sistema de defesa, as células fagocíticas, elas estão atacando esse tecido. Depois elas se desprendem, migram para os linfonodos e lá elas vão apresentar esses antígenos estranhos do tecido enxertado para as células de defesa, os linfócitos B e T. E só depois esses linfócitos B e T ativados vão produzir anticorpos e linfócitos citotóxicos para atacar esse tecido com mais rapidez e com mais eficácia. Certo? De forma que, se a gente repetir esse transplante novamente, né, com os mesmos doadores e receptores, então você pegar novamente o tecido do doador A, né, do ratinho verde, e transplantar novamente naquele ratinho que recebeu, percebe-se aqui que já tem uma região que está necrosada, mostrando que houve uma rejeição inicial. Então, quando ocorre esse retransplante, essa rejeição vai ser muito mais rápida, vai acontecer dentro de dias, entre 3 e 7 dias. Por quê? Porque o sistema imune adaptativo já foi ativado contra esses antígenos, é como se ele já tivesse imunizado,
já tivesse imune a esses antígenos do tecido enxertado. E aí essa rejeição acontece muito mais rápido, tá bom? E aí o que acontece? Se a gente fizer repetir esse transplante, onde o doador é o ratinho verde, você transplantar esse tecido para o ratinho amarelo e ao mesmo tempo você injetar células de defesa do ratinho A, né? Você vai impedir que aquele tecido, né? Peraí, receptor de linhagem B injetada com linfócitos do outro animal da linhagem B, que rejeitou o enxerto da linhagem A. Ah, sim, entendi. Então, se você pegar outro ratinho vermelho, que não sofreu transplante ainda, e se você pegar esse tecido, né, do ratinho amarelo, colocar no ratinho vermelho, e você pegar células de defesa desse rato que já sofreu rejeição, essa rejeição vai ser muito mais rápida. Por quê? Porque você está injetando células de defesa do sistema imune adaptativo do ratinho vermelho que já sofreu rejeição, e você vai mimetizar aquela rejeição secundária, aquela rejeição mais rápida, rejeição de um rato que já tem uma memória, uma resposta adaptativa formada. Então você está transferindo desse ratinho aqui que já sofreu rejeição células de defesa para um outro ratinho vermelho que vai estar sofrendo o primeiro transplante. Então você simula uma resposta adaptativa já formada, e esse ratinho, mesmo sendo o primeiro transplante, ele vai rejeitar muito mais rápido, porque ele já tem células de defesa aqui do sistema imune adaptativo que reconhece esse tecido mais rapidamente. Células essas que foram transfundidas do ratinho que já recebeu, já gerou rejeição desse tecido. Um outro experimento que mostra as dificuldades e os mecanismos de rejeição é quando você pega, por exemplo, um ratinho, né, de uma linhagem e transfere anticorpo ou transfere um tecido para um ratinho que tem geneticamente os mesmos antígenos, né, expressam em superfície os mesmos antígenos. E o que vai acontecer? Nesse caso, o rato não vai gerar rejeição. É como se você pegasse dois gêmeos idênticos, né, pegasse a pele de um, transplantasse para o outro gêmeo idêntico, ele não vai rejeitar, porque o enxerto é cinegênico, é de indivíduos do mesmo genoma, que tem a mesma carga de genes. Então, essa rejeição, ela vai ser inibida. Não vai ocorrer de rejeição. É o que acontece em transplante entre gêmeos idênticos. Mas se você pegar um ratinho de pele vermelha e injetar no ratinho de pele verde, ele vai rejeitar, porque esse transplante é um transplante alogênico. É um transplante de indivíduos geneticamente diferentes. E quando você pega uma pele de um ratinho que tem um determinado genoma, e você transplanta esse tecido para um rato de linhagem mista, que apresentam proteínas tanto da linhagem verde quanto da linhagem amarela, isso não vai ocorrer rejeição. Isso aqui ele está simulando, por exemplo, a transferência de órgãos, de tecidos, de pai para filho. Lembra que o filho é a mistura do pai e da mãe. É como se o rato pai fosse o vermelho e a mãe fosse o verde. Então, a transferência, o transplante de órgãos entre pais e filhos, eles são muito mais fáceis de terem sucesso. Porque o filho, ele não vai rejeitar uma proteína que ele expressa. Porque o filho, ele tem
proteínas, né, que vieram geneticamente do pai e proteínas que vieram geneticamente da mãe. Então, como eles expressam proteínas de origem paterna e materna, o seu sistema imunológico não vai rejeitar. Isso explica por que existe uma alta taxa de sucesso de doações de órgãos onde o pai é o doador e o filho é o receptor. Então, nesse caso aqui, esse experimento C, aqui está sendo simulado o enxerto de um progenitor dos pais que não é rejeitado pelo filho híbrido. Mas o inverso não acontece. O filho, ele não pode doar órgãos para os pais. Isso é muito mais complicado. Por quê? Porque o filho ele vai apresentar proteínas tanto de origem paterna quanto de origem materna. E aí o que acontece? As proteínas, vamos supor que o verde é a mãe. Então, essa mãe está recebendo um tecido do filho. Então, as proteínas que são expressas nela também, ela não vai rejeitar, mas as proteínas que são expressas nesse tecido que é de origem paterna, ela vai rejeitar. Então, como esse tecido ele é híbrido, apresenta proteínas próprias e não próprias, ele vai ser rejeitado, mostrando aí que a taxa de transplantes entre onde os filhos são doadores e os pais são receptores, tem um sucesso muito mais reduzido por conta desse processo de rejeição de proteínas estranhas no tecido híbrido. Então, as células que são encontradas, né, ou que são encontradas na transfusão, ou células que são encontradas nos órgãos ou tecidos transplantados, entre os indivíduos que são geneticamente idênticos, como são as mesmas proteínas, porque eles têm a mesma carga genética, nunca serão rejeitados. Então, gêmeos idênticos, se eles fazem transplante entre si, eles não vão sofrer rejeição, porque eles vão expressar as mesmas proteínas identificadoras, as mesmas proteínas de superfície, e não ocorrerá rejeição. Agora, células ou órgãos que são transplantadas entre pessoas geneticamente não idênticas, ou membros de duas linhagens puras diferentes, que no caso o ratinho totalmente verde e o ratinho totalmente vermelho. São linhagens puras diferentes. Nesse caso, eles sempre serão rejeitados, mostrando que esses indivíduos eles são totalmente diferentes geneticamente, apesar de serem da mesma espécie. Já a descendência do cruzamento entre essas duas linhagens, mostrando aqui aquele indivíduo híbrido, né, o filho que tem listras verdes e vermelhas, mostrando que ele é um indivíduo originado do cruzamento de duas espécies, de dois indivíduos puros. Então, esse indivíduo híbrido, ele pode, né, receber tecidos das duas linhagens. Certo? Exceto nos transplantes de medula óssea, que precisam de de exames complementares para verificar a eficácia do transplante. Então, o enxerto que é derivado de uma prole, de um acasalamento entre duas linhagens puras de animais, será rejeitado em qualquer um dos seus pais. Ou seja, resumindo, o filho de duas linhagens, do cruzamento de duas linhagens puras, que é aquele ratinho de duas cores, ele pode receber transplante tanto da linhagem verde quanto da linhagem vermelha. Ou seja, os filhos podem receber transplantes tanto do pai quanto da mãe, que há uma chance de sucesso muito grande. Agora, o contrário não acontece. Os pais não podem receber, tanto o pai quanto a mãe, não podem receber transplante dos filhos, porque aquele tecido ele apresenta proteínas tanto paterna quanto materna,
E aí, se ele for transferido para o pai vai rejeitar as proteínas de origem materna, porque é estranho para ele. E se for transferido para a mãe rejeita as proteínas de origem paterna. Então, há essa rejeição cruzada. Então, como que o sistema imune ele reconhece esses antígenos dos tecidos? Então, o que acontece? Nos nossos tecidos, nós temos as células chamadas de células sentinela. São células do sistema imunológico que já estão no tecido, guardando aquele tecido contra agentes estranhos, que são as células dendríticas, os macrófagos, os mastócitos e as células apresentadoras de antígeno. O que é que acontece? Essas células dendríticas, elas fagocitam as células do tecido estranho, elas reconhecem proteínas estranhas. E aí elas vão apresentar essas proteínas estranhas na sua superfície. Tá? Então, no, as nossas células, elas apresentam, e a maioria dos mamíferos que tem o sistema imunológico desenvolvido, elas apresentam dois tipos de MHC. MHC de classe 1 e o MHC de classe 2. O MHC de classe 1, ele expressa proteínas que foram produzidas pelas próprias células internamente, tá? Que passam ali pelo proteossomo, que é uma vesícula que quebra as proteínas grandes em pedaços menores. Ocorre, então, fusão com o MHC de classe 1. Esse MHC de classe 1 migra para a superfície, expressando antígenos de proteínas produzidas pela própria célula. Tá? Então, é através do MHC de classe 1 que as células TCD8 reconhecem se essas células são normais, porque elas vão produzir proteínas normais, ou se elas estão infectadas por vírus, porque uma célula infectada por vírus, ela vai produzir proteínas virais, e algumas dessas proteínas virais são quebradas pelo proteossomo e expressas os seus pedaços na superfície. E aí o MHC de classe 1 com esse antígeno estranho é reconhecido pelo linfócito TCD8, que destrói essa célula. Ou então, se essa célula é uma célula neoplásica, apesar dela ser uma célula do próprio corpo, ela começa a produzir proteínas estranhas, aberrantes, que também passam pelo mecanismo, pelo sistema do proteossomo, gera ali quebras e se complexam com o MHC de classe 1 e são expressas na superfície também, que são reconhecidas pelo linfócito TCD8. Mas existe um outro MHC, o MHC de classe 2. E esse MHC de classe 2, ele vai expressar proteínas de partículas fagocitadas. Então, uma substância estranha, ela é fagocitada pelas células fagocíticas. Ela é então digerida e parte dessas proteínas digeridas, e proteínas e açúcares também, lipídios, são então se ligam ao MHC de classe 2 e migram para a superfície. E esse MHC de classe 2 é reconhecido pelo linfócito TCD4, ou linfócito helper. Então é basicamente assim que a célula T reconhece moléculas de MHC que são halogênicos, que são estranhos. Então, um exemplo aqui. Outra forma de reconhecer é quando essa célula apresentadora de antígeno, ela vai lá no tecido, esse tecido está expressando moléculas MHC diferentes das deles. Então, perceba aqui que o MHC dessa célula do receptor é verde, e a do tecido é azul, então o MHC é diferente. O que é que vai acontecer? Esse MHC estranho, ele também vai ser fagocitado inteiro pela célula apresentadora de antígeno e vai expressar fragmentos desse MHC estranho para as células do sistema imune. Então, tanto os pedaços do MHC estranho
quanto o próprio antígeno estranho podem ser reconhecidos pelas células de defesa do indivíduo receptor. Então, as moléculas de MHC. Que são expressas na superfície das células, elas têm peptídeos que são ligados. Em alguns casos, o peptídeo, que é um pedaço de proteína, contribui para a estrutura de reconhecimento das células alorreativas, ou seja, das células estranhas. E esse peptídeo, ele age exatamente como um peptídeo de reconhecimento normal, né? Comparado com os antígenos estranhos. Então, aqui nós temos uma célula do próprio corpo sendo reconhecida pelo linfócito T. Perceba que esse peptídeo ele está aqui, nessa brecha de reconhecimento, nessa zona de reconhecimento. Então, nesse caso, a molécula de MHC apresenta o peptídeo estranho para a molécula ter relacionada para reconhecer um MHC próprio, fracamente. No segundo passo, essa célula vai expressar peptídeos estranhos. E isso gera um reconhecimento de que aquela célula não é do próprio organismo, porque ela está expressando proteínas diferentes. E o que pode acontecer também é que o próprio MHC ele é estranho. No caso de tecidos estranhos, eles, além de apresentar peptídeos estranhos, o próprio MHC é estranho. E aí, também reconhecido pelas células de defesa. Então, tanto o peptídeo expresso pelo MHC vai ser reconhecido pelas células de defesa do paciente, né, do receptor, quanto as próprias moléculas de MHC, o complexo apresentador de antígeno, ou complexo de histocompatibilidade. Então, as respostas das células T para o MHC alogênico, para o MHC estranho, diretamente apresentadas, são muito fortes, porque existe uma frequência alta de células que consegue reconhecer um único MHC alogênico. Então, existem vários linfócitos T que podem reconhecer MHCs estranhos. Cerca de 1 a 2% de todas as células T do indivíduo reconhece um MHC estranho numa célula do doador. E isso é de 100 a 1000 vezes maior que o reconhecimento de células T contra peptídeos microbianos. Isso quer dizer o quê, professor? Que um linfócito T do nosso corpo, ele tem de 100 a 1000 vezes mais capacidade de reconhecer MHC de outras células, de outros tecidos, do que um próprio peptídeo microbiano. Então, o linfócito T do nosso corpo, ele tem mais facilidade de reconhecer uma célula estranha por conta do próprio MHC estranho do que pela expressão de peptídeos estranhos, no caso do reconhecimento de micro-organismos. Então, a chance do linfócito T reconhecer uma célula de um transplante não compatível é de 100 a 1000 vezes maior do que de reconhecer uma bactéria patogênica. Então, percebam aí a violência e a grande capacidade do nosso corpo de reconhecer um tecido estranho. Então, fragmentos de proteínas, os peptídeos, que são derivados das células do doador, né, aquelas proteínas que vão ser processadas pelo fagossomo, vão se ligar ao MHC também alogênico. E aí, essa combinação fica muito mais forte. Porque tanto o MHC é estranho quanto o peptídeo é estranho. E essa combinação, ela gera uma capacidade de reconhecimento das células
pelas células de defesa do receptor muito maior, tá? Então, nós temos essas três possibilidades de reconhecimento. A célula do transplante tem um MHC estranho, e isso é reconhecido pelas células T, independente daquele peptídeo expresso ser do próprio corpo ou não, a própria molécula apresentadora acaba sendo reconhecida como estranha. A outra possibilidade é que o peptídeo expresso pelo MHC é estranho. E a terceira possibilidade, que é a combinação das duas. O MHC estranho expressando o peptídeo estranho. E isso gera uma capacidade de reconhecimento maior do que elas isoladas. Então, cada célula apresentadora de antígeno, elas vão expressar cópias de MHCs diferentes na superfície. Mas esses MHCs, na sua maioria, são MHCs normais do próprio corpo. Mas, se essas células tiverem contato com um tecido estranho, elas podem incorporar esse MHC estranho e expressar na sua superfície, e que podem gerar um reconhecimento pelas células T do sistema imune do paciente. Então, comparar... Oi? Uma dúvida. Então, como ocorre essa incompatibilidade no transplante? É porque o MHC não reconhece a célula do peptídeo, é isso? Não, é o seguinte... Nós temos a apresentação entre células apresentadoras de antígeno e as células do sistema imune, né? Os linfócitos B e T. Essa apresentação pode ser feita pelo MHC de classe 1 ou MHC de classe 2. O MHC de classe 1, ele expressa proteínas internas da célula, proteínas próprias, tá? Então, tudo que todas as proteínas que a célula produz, algumas são degradadas pelo proteossomo, principalmente proteínas velhas. Proteínas, quando vão envelhecendo, elas são degradadas por uma vesícula chamada de proteossomo. E lá nessa degradação, os pedaços de proteínas, os peptídeos, se complexam com o MHC. E esse MHC migra para a superfície. E lá ela vai ser apresentada às células de defesa. Se essa proteína for do próprio corpo, o linfócito T ou B, ele reconhece esse peptídeo como normal e tolera a presença dele. Mas, se essa proteína for estranha, que é o caso, por exemplo, estou falando de MHC de classe 1, que processa proteínas internas. Mas, se essa célula for uma célula neoplásica, ela vai apresentar proteínas estranhas. Por mais que ela seja do próprio organismo, ela começa a apresentar proteínas aberrantes. E aí, esses peptídeos de proteína aberrante são reconhecidos pelo linfócito T, e reage contra essa célula estranha, essa célula modificada, na verdade, gerando a destruição dessa célula, que é o mecanismo que a gente vai ver na próxima aula, que é o mecanismo do sistema imune contra as células neoplásicas, contra os tumores. Outra condição que pode acontecer é que essa célula normal está infectada por vírus. E aí uma célula infectada por vírus, ela vai produzir proteínas virais, que também vão ser degradadas pelo proteossomo, algumas, e expressas no MHC de classe 1. E aí, aquele linfócito T reconhece aquela proteína viral como estranha e também induz a morte dessa célula, que é normal, mas ela está infectada pelo vírus. Já o MHC de classe 2, ele expressa proteínas que foram... antígenos que foram fagocitados. Então, tudo que a célula produz vai ser expresso via MHC de classe 1. Mas tudo que a célula fagocita, ela vai ser digerida e vai ser expressa por MHC de classe 2. Então, se ela fagocitou uma bactéria, se ela fagocitou um parasita, se ela fagocitou uma célula morta de tecido de um transplante, ela vai pegar essas proteínas dessa célula morta, processar e expressar via MHC de classe 2, que também é reconhecido pelos linfócitos, agora, nesse caso, linfócito TCD4, tá? O MHC de classe 1 se liga ao receptor de
de células TCD8. O MHC de classe 2 se liga ao receptor de linfócito TCD4. Então, se ocorrer fagocitose de células mortas do tecido transplantado, essas proteínas dessa célula transplantada vai ser processada e expressa via MHC de classe 2. Tá? Ou a própria célula que viva do transplante começa a expressar as suas próprias proteínas na superfície, que vai ser reconhecida pelos linfócitos T do paciente. Reconhecendo aquele pedaço de proteína estranho, ou reconhecendo o próprio MHC estranho. Deu para entender, Daniele? Sim, então, no caso, o MHC de classe 2 que está relacionado ao transplante, é isso? Os dois. Os dois. O 2, né? O 1, ele está mais relacionado aos processos internos. E o 2? E o 2? Fagocitado. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Então, como os linfócitos T, eles chegam pelo sangue e entram em contato com aquele tecido transplantado e aquelas células do transplante, elas têm MHC de classe 1 e MHC de classe 2. Então, elas vão expressar proteínas estranhas na sua superfície. Proteínas que são delas, mas são estranhas para o paciente, para o receptor. E aí ocorre também reconhecimento. Então, muitas células T, elas vão responder ao MHC da célula transplantada. A proteína de apresentação vai ser reconhecida como estranha. E é provável que essas células tenham sido geradas durante exposição prévia a outro antígeno estranho, geralmente microbiano, que pode também reagir como forma cruzada. Então, por isso que alguns indivíduos, eles têm uma rejeição mais rápida do que outros, né? Porque pode ser que esse indivíduo que recebeu o transplante, ele já tem uma imunidade formada contra alguns peptídeos. Então, essas células de memória, tanto o linfócito TCD8 quanto o linfócito B de memória, elas não são apenas populações expandidas de células autoespecíficas, ou seja, de células que reconhecem o próprio organismo, mas elas também respondem mais rápido e de maneira mais potente do que os linfócitos imaturos. Então, quando a memória imunológica já está formada, quando esse indivíduo vai ser submetido a um novo transplante, essas células de memória podem reagir de forma mais rápida. Por isso que o indivíduo que fez o primeiro transplante, ele tem uma rejeição mais lenta. Mas quando esse paciente ele precisa fazer um segundo transplante, aquelas células de memória ali, que foram produzidas pela rejeição do primeiro transplante, elas podem induzir uma reação mais rápida num segundo transplante. Então, vamos lá explicar por que isso acontece, essa rejeição mais rápida num transplante. Então, aqui nós temos a representação de um transplante de rim, né? Nós temos aqui a célula verde representando as células renais desse doador. Essa célula renal do órgão transplantado, ela tem um MHC que é estranho para o doador ou para o receptor, aquele paciente que recebeu os rins, o rim. Essa proteína apresentadora é estranha para as células de defesa dele. Além do mais, o peptídeo que ela expressa também é estranho. Então, por isso que os linfócitos T do doador, do receptor, do paciente, eles podem rejeitar esse órgão porque eles vão reconhecer o MHC como estranho ou eles vão reconhecer esse peptídeo como estranho. Ou pior, eles podem reconhecer a combinação todinha como estranha. Então, o que acontece? Algumas dessas células podem morrer. E aí elas vão ser fagocitadas pelas células dendríticas do receptor.
Então, essa célula dendrítica aqui é do paciente que recebeu o transplante. Como esses rins, eles são extremamente irrigados, é um dos órgãos mais irrigados do corpo, são os rins, o coração e o cérebro, mais recebem sangue por minuto. Os rins porque precisam filtrar esse sangue. O coração porque bombeia todo o sangue, né? Para você ter uma ideia, os rins, eles filtram o teu sangue todinho em uma hora. Então, o teu sangue, ele é filtrado 24 vezes, em média, num dia. E aí, ou seja, os rins, eles filtram, em média, 180 litros de sangue. E desses 180 litros de sangue, eles produzem mais ou menos um litro a um litro e meio de urina, somente. E praticamente tudo que é passado ali pelos rins são reaproveitados. Então, o que acontece? À medida que essas células do rim transplantado vão morrendo, elas vão sendo fagocitadas pelas células dendríticas do receptor. E aí, essa célula dendrítica ela vai apresentar um MHC normal, que não é estranho para o doador, mas o peptídeo que ela está expressando é estranho. Então, ela vai ser reconhecida. Então, quando essas células dendríticas do receptor elas se desprendem, vão para os órgãos linfóides secundários, elas vão levando consigo os haloantígenos, ou seja, os peptídeos estranhos. E ao chegar lá, tanto a célula dendrítica com peptídeo diferente vai gerar uma resposta imunológica, quanto a própria célula dendrítica do transplante, quando se desprende também, ela vai gerar uma reação. Então, vai ser uma reação dupla. A célula dendrítica do próprio paciente com a expressão de antígenos do transplante vai gerar uma resposta imunológica. E a própria célula dendrítica que está lá no órgão transplantado, quando ela se desloca também, ela vai gerar uma resposta imunológica, gerando ativação de linfócitos B e T. E esses linfócitos geram uma resposta imunológica. E quando eles caem na corrente sanguínea, e eles circulam pelo corpo, automaticamente essas células de defesa vão reconhecer as células do órgão, destruindo essa célula, induzindo a sua apoptose. E também elas vão produzir citocinas inflamatórias que vão potencializar a ação de outras células de defesa, gerando uma destruição aumentada. Então, nessa migração das células de memória e células ativadas, tanto B quanto T, elas vão reconhecer essas proteínas estranhas do enxerto, rejeitando esse enxerto. Certo? Tranquilo, pessoal? Até aí, tá dando para entender? Essa é uma parte da imunologia muito mais complexa do que aquele mecanismo de imunidade inata, é porque já é mais direcionado para transplantes e células leucêmicas, células neoplásicas. Tá bom? Mas está dando para entender, é basicamente o mesmo princípio. Não, está dando para entender. É só que são detalhezinhos, né? Muito detalhezinho, mas está dando para entender. Ótimo. Mas é bem interessante de entender isso aí, porque a gente vai entender como que acontece esse mecanismo de transplante, como que acontece o mecanismo das doenças autoimunes, que a gente falou na semana passada. E na próxima aula a gente vai falar sobre o reconhecimento do sistema imunológico frente a neoplasias. A gente vai entender como que ocorre, como que funcionam, por exemplo, a imunoterapia, que são medicamentos, são tratamentos que induzem o fortalecimento do sistema imune para que esse próprio sistema imune reconheça as células do câncer e destrua as células do câncer. Essas imunoterapias, elas são mais diretas, elas vão atacar só as células neoplásicas. Isso, consequentemente, gera menos efeito colateral ou até ausência de efeito colateral, tá? E é muito mais eficaz. Porque o que é o efeito colateral? É quando a droga, ela age em tecidos diferentes daquele do alvo. Então, você, por exemplo,
tem um efeito colateral da quimioterapia, porque ela age tanto nas células do câncer quanto em células que não são do câncer, como, por exemplo, na medula óssea, na raiz do cabelo, causando queda de cabelo, na mucosa do trato gastrointestinal, gerando irritabilidade, diarreia, vômito. Podem chegar a agir também no sistema nervoso central, causando dores de cabeça, irritabilidade, mudança de humor. Tudo isso são efeitos colaterais da quimioterapia. Tá bom? Então, pessoal, antes de falar dos testes utilizados para transplante, que existem alguns testes que são feitos para a histocompatibilidade, que a gente já falou, e também os testes de reação cruzada, que é colocar em contato o sangue do doador e do receptor para ver se há alguma reação cruzada. Se houver, a chance de rejeição do transplante é grande. Antes de falar disso, né, vamos dar uma pausa, mas antes de dar a pausa, se alguém tiver alguma dúvida, fique à vontade para perguntar. Tá dando para acompanhar? Sim, pessoal, tá dando para acompanhar? Tem alguma dúvida? Não, tranquilo, professor. Ótimo. São alguns detalhezinhos que a gente precisa dar uma leitura antes, né? Uma leitura depois, na verdade, para dar uma fixada, né? Porque eu sei que esse conteúdo ele não é tão fácil de entender de primeira, mas não é impossível da gente aprender, tá bom? Então, se Arthur, quer falar alguma coisa? Então, beleza. Se ninguém tiver mais dúvida, vamos dar um intervalo aí de 15 minutos e nós voltamos na segunda parte para concluir esse assunto, tá bom? Até mais. Até daqui a pouco. Vamos só tomar uma aguinha, um cafezinho, e a gente volta.
Então vamos lá, galerinha. Vamos dar continuidade à nossa aula de hoje. Vamos falar agora sobre um dos testes que é utilizado para verificar a possibilidade do transplante entre dois indivíduos. Nós temos aí um exemplo de um doador X e um doador Y. Essas células, elas foram inativadas, as mitoses inativadas. Existem várias substâncias que bloqueiam a mitose, como... Ah, eu esqueci agora. Mas tem umas substâncias que bloqueiam a mitose, principalmente na metáfase, né? Impedem a formação do fuso mitótico, que inclusive é utilizado para fazer análise dos cromossomos. Deixa eu só rapidinho. Enfim, existem substâncias que bloqueiam a mitose das células, né? E depois, esses dois doadores, esses dois indivíduos, terão o seu sangue coletado, né? Separado, então, as suas células mononucleares, ou seja, linfócito e monócito, e depois será posto em contato mútuo, ou seja, essas células serão misturadas numa placa. Então, nessa placa vai ser feito o contato entre essas duas células e vão ser, então, estimuladas a se expandirem, a se multiplicarem. E depois as células TCD4 do doador X, elas vão reagir com as moléculas de classe 2 do doador Y e os linfócitos T de doadores X com o MHC de classe 1, como eu falei para vocês, né? O MHC de classe 1 é reconhecido pelo linfócito TCD8 e o MHC de classe 2 pelo linfócito TCD4. Tá? Então, sempre lembrem disso. Então, uma forma que eu desenvolvi para decorar, para memorizar essa associação entre MHC e linfócito, eu fiz da seguinte forma. Eu preciso lembrar que sempre a multiplicação precisa ser 8. Então, TCD8 e MHC de classe 1, 1 vezes 8 é 8. E o TCD4 com MHC de classe 2, 4 vezes 2, também dá 8. Então, MHC de classe 2 se interage com TCD4. MHC de classe 1 com TCD8. Então, os linfócitos do doador X, TCD4 e TCD8, vão interagir com os MHC de classe 1, e classe 2 do doador Y. E o inverso também vai acontecer. Os linfócitos do doador Y vão interagir com o MHC de classe 1 e 2 do doador X. Então, após esse reconhecimento, as células T responsivas às MHC halogênicas, né, vão reconhecer os MHCs estranhos através desse reconhecimento. E eles vão expandir, se multiplicar, aquelas células que reconhecem, que a gente chama de esse processo chamado de expansão clonal. Então, todo linfócito reativo que reconhece um antígeno, ele vai fazer várias cópias dele mesmo. Todas essas cópias são também responsivas a essa proteína estranha. Então, tanto os TCD8, quanto o TCD4, eles vão gerar expansão clonal. TCD8 reconhecendo o MHC de classe 1 e o TCD4 reconhecendo o MHC de classe 2. Essas células, elas reconhecem, mas elas agem de maneira diferente. As células TCD8, elas reconhecem toda a célula estranha via MHC de classe 1 e induz a morte dessa célula por indução da apoptose. Já o linfócito TCD4 é uma célula auxiliadora. Quando ela reconhece, ela vai estimular todas as células capazes de reconhecer esse MHC de classe 2
produzindo citocinas e aumentando, potencializando o efeito dessas células. Então, quais são os mecanismos de rejeição desses transplantes? Alguém quer falar alguma coisa? Arthur? Quer falar alguma coisa, Arthur? Tá, deve ter ativado o microfone sem querer. Vamos lá. Então, nós temos três respostas básicas de rejeição do enxerto. Uma dessas mecanismos é a produção de anticorpos contra os antígenos dos vasos sanguíneos, né, da camada interna dos vasos sanguíneos, encontrado nesses tecidos que foram transplantados. Então, esses anticorpos, eles se ligam à superfície do endotélio, né, ativando, assim, o sistema complemento, gerando lise dessas células endoteliais, expondo, assim, a camada subendotelial, rica em colágeno, que ativa a cascata de coagulação, formando um coágulo, gerando necrose e trombose dos vasos sanguíneos do tecido que foi rejeitado. Então, essa primeira etapa, onde ocorre a ação principalmente dos vasos sanguíneos desse tecido enxertado, é chamada de rejeição hiperaguda. Segundo mecanismo, chamado de rejeição aguda, os linfócitos TCD4 e TCD8, que reconhecem que foram apresentados aqueles antígenos estranhos encontrados no tecido enxertado, e eles chegam até esse tecido, né, e começam a gerar um processo inflamatório. Então, eles começam a se ligar nas células funcionais do tecido, gerando lesões nessa célula e gerando um processo inflamatório. Gerando, por exemplo, uma inflamação do endotélio, semelhante à rejeição hiperaguda, só que mediada por células. Então, esses anticorpos, que são formados após a apresentação do antígeno e após o contato com antígenos do enxerto, também podem contribuir para lesões não só dos vasos sanguíneos, mas as lesões dos tecidos que compõem o transplante. Último, uma rejeição crônica. Essa lesão da parede do vaso gera uma proliferação que vai estimular a liberação de fatores de crescimento, principalmente de células endoteliais, que é um processo mediado por um processo de cicatrização. À medida que essas células musculares elas vão se proliferando, elas vão engrossando, elas vão espessando a parede do vaso sanguíneo e diminuindo o fluxo sanguíneo, causando uma rejeição crônica. Então, essa lesão da parede do vaso, causada por uma rejeição aguda ou hiperaguda, induz a proliferação celular do músculo liso, gerando uma oclusão crescente do espaço luminal do vaso sanguíneo. Essa lesão ela vai provocar uma reação inflamatória às proteínas estranhas expressadas na parede do vaso desse tecido. Aqui nós temos uma rejeição hiperaguda causada com dano endotelial, formando trombos de plaquetas e também fibras de trombina e infiltração de neutrófilos num glomérulo renal. Então, aqui nós temos a cápsula de Bowman, bem evidente, essa estrutura aqui em formato de C, o glomérulo renal, né, aqui o túbulo contorcido proximal. Então, esse é um tecido de um rim, de um paciente que sofreu transplante, que está sendo rejeitado. Então, essa está cheio de coágulos, de plaqueta aqui, e também de depósito de malha de fibrina, decorrente dessa rejeição. No B, nós também temos um parênquima renal, gerando inflamações agudas, né, como infiltração de células de defesa. Cada pontinho azul, diz aqui, é uma célula de defesa que migrou para aquele tecido renal decorrente dessa rejeição. Então, aqui nós temos uma rejeição aguda com células inflamatórias em torno dos túbulos. Então, aqui nós temos os túbulos, ó,
Eles estão cortados transversalmente. Nós estamos vendo a parede do túbulo e a parte interna, o lúmen do túbulo. Então, nós temos um túbulo aqui, outro, outro, outro. Vários túbulos aqui do parênquima renal. Na C, nós temos uma rejeição aguda mediada por anticorpos e com células inflamatórias encontradas na região peritubular, onde mostra aqui as setas. Então, tem várias células inflamatórias na região peritubular, fora dos túbulos, entre os túbulos. Na D, nós temos uma rejeição com a ativação do sistema complemento. E aí nós utilizamos, para revelar as proteínas do sistema complemento, um anticorpo que se liga à proteína CD4. Ou, perdão, C4D, que é uma proteína ativada do sistema complemento. E aí, esses anticorpos que se ligam a essa proteína, elas têm fluoróforos que brilham na cor marrom quando são excitadas por luz ultravioleta. Então, tudo que está de marrom aí são anticorpos que se ligaram às proteínas do sistema complemento, mostrando que houve ativação do sistema complemento aí. E, por último, a rejeição crônica, formando uma aterosclerose. Nós temos aqui uma veia, né, um vaso sanguíneo, que está com a parede espessa ao ponto de praticamente bloquear a luz interna do vaso. Então, esse vaso sanguíneo aqui, ele foi totalmente obstruído pela proliferação de células musculares da parede do vaso sanguíneo, decorrente da proliferação do tecido conjuntivo e da túnica íntima do vaso, impedindo a circulação de sangue, causando necrose no tecido que foi transplantado e rejeição subsequente. Então, como que a gente previne a rejeição desses aloenxertos? Então, induzir a imunogenicidade do enxerto, ou seja, a capacidade das proteínas do tecido transplantado de ativar o sistema imunológico, tem sido a forma de minimizar as diferenças entre de proteínas entre o doador e o receptor. Para evitar essa rejeição, tanto hiperaguda, quanto aguda, quanto crônica, é importante que os doadores e os receptores tenham compatibilidade sanguínea, né? Os antígenos do grupamento sanguíneo ABO do doador e do receptor devem ser compatíveis. Ou seja, o doador, obrigatoriamente, ele precisa ser histocompatível e também que ele seja capaz de doar o sangue dele para o receptor. Por quê? Por mais que seja feita uma lavagem, uma retirada máxima de células do sangue no tecido transplantado, ainda vão ali algumas hemácias que podem desencadear também uma reação de complexação e rejeição das células vermelhas encontradas no transplante que vai ser implantado no paciente. Então, se o paciente ele for ao mesmo tempo doador de tecido e doador de sangue para o receptor, essas chances melhoram bastante. Então, no caso do transplante renal, que tem o maior número de alelos de MHC, maior expressão de proteínas reconhecíveis, entre o doador e receptor, quanto mais parecido as proteínas entre doador e receptor, via MHC, melhor a sobrevida do enxerto. Então, quanto mais próximos, mais semelhantes o tecido renal entre doador e receptor, maior será a sobrevida desse tecido renal. Porque meio que você consegue enganar, né, ou burlar o mecanismo de reconhecimento de aloenxertos. Outro teste também que é importante para prevenir essa rejeição é que pacientes que precisam de enxertos, de transplantes de pacientes geneticamente diferentes de si, eles precisam também testar a presença de anticorpos no seu corpo que tem a capacidade de reconhecer MHC do doador. É,
Esse é um dos testes também que são importantes. Você separar os anticorpos do sangue do paciente e colocar em contato com as células do de fragmentos do tecido ou do sangue do doador para ver se há um reconhecimento de anticorpos. Se houver, isso indica que ele já tem anticorpos anti-MHC no seu sangue, no caso, o paciente, que pode gerar uma rejeição mais rápida. Então, além dessas precauções, né, de prova cruzada, que é colocar o sangue do doador e do receptor em contato, a tipagem sanguínea entre doador e receptor, a verificação de anticorpos anti-MHC do receptor, além de todas essas precauções para melhorar a resposta, né, para melhorar a viabilidade do transplante no maior tempo possível, associado a isso se faz o uso de medicamentos que geram uma redução de rejeição. Como, por exemplo, medicamentos imunossupressores, que podem inibir ou matar os linfócitos T do paciente, gerando uma inibição total ou parcial dessa reação contra o transplante. Então, inibidores como a calcineurina, a ciclosporina e o FK506, chamado de tacrolimus, eles inibem a transcrição de determinados genes de células T. Então, essa célula ela não consegue produzir determinadas proteínas que são extremamente importantes para a sua sobrevivência. Principalmente no que se refere à produção de citocinas. Como a interleucina 2. E existem também os fármacos imunossupressores, como a rapamicina, chamada de sirolimus. Essa rapamicina, ela inibe a proliferação mediada pelos fatores de crescimento de células T. Além do mais, são utilizados toxinas metabólicas, que matam células T que estão se proliferando, como a azatioprina. A azatioprina é usada, ainda é usada, mas ela é uma substância muito tóxica para as células imaturas que vão dar origem às células brancas. Então, a azatioprina não só mata os linfócitos T, mas também intoxica a medula e diminui a produção de outras células brancas. E também, além da toxicidade para a medula óssea, ela também é tóxica para as células intestinais, os enterócitos. Existe também o micofenolato de mofenil, ou MMF. Esse micofenolato de mofenil, ele é metabolizado, ou seja, transformado pelo fígado após a ingestão. Ele é transformado em ácido micofênico, e esse ácido micofênico, ele bloqueia, né, a monofosfato inosina desidrogenase, que é uma enzima muito importante para a síntese de guanina, para a síntese de bases nitrogenadas, para que essas células T consigam se multiplicar. Então, esse micofenolato de mofenil, ele vai inibir a proliferação dos linfócitos. Essa substância é usada rotineiramente, mas muitas vezes não de forma isolada. Ela é utilizada em combinação com a ciclosporina ou com o FK516 ou 506 para impedir uma rejeição aguda do enxerto. Então, o uso combinado é mais eficaz do que o uso isolado. Outros medicamentos que vão agir bloqueando os anticorpos. Então, a gente viu aí que existem medicamentos que vão bloquear os linfócitos T, mas existem medicamentos que vão bloquear os linfócitos B, impedindo a produção de autoanticorpos, de anticorpos anti-aloenxerto. Então, anticorpos que reagem com a superfície de células T e destroem ou inibem as células T
também são utilizados para prevenir a rejeição aguda. Como, por exemplo, o anticorpo OKT3. Esse anticorpo, ele destrói as células que têm CD3, ou seja, destrói todo o linfócito do tipo T. Todo o linfócito do tipo T, ele é CD3 positivo, ele tem essa proteína de superfície. Por exemplo, o linfócito TCD8, ele é CD3 positivo e CD8 positivo. O linfócito TCD4 é CD3 positivo e CD4 positivo. Tá? O CD3 é o receptor de célula T. Existe também o anticorpo antitimócito globulina. Esse anticorpo ele é específico para proteínas da membrana plasmática de linfócitos T, né? Por isso o nome antitimócito, porque os linfócitos T, quando estão em amadurecimento lá no timo, eles são chamados de timócito. Existe também o anticorpo anti-CD25, ou antirreceptor de interleucina 2. Tá? Esse antirreceptor de interleucina 2 evita a ativação de linfócitos T, por inibir o receptor de interleucina 2. E existe também o anticorpo anti-CD52, que é específico para a proteína de superfície, tanto de células B quanto T. Mas a limitação do uso desses anticorpos, tanto monoclonais que se ligam a só com uma região, ou policlonais, é limitado porque os receptores podem produzir anticorpos contra esses anticorpos, contra esses medicamentos que são anticorpos também. Então, o receptor ele pode inviabilizar o uso desses anticorpos estranhos, porque eles vão reconhecer esses anticorpos estranhos como antígenos, e aí vão produzir anticorpos contra esses anticorpos que são medicamentos, que é a produção de anticorpos anti-imunoglobulina, né? Imunoglobulina é a mesma coisa de anticorpo. Outra forma de melhorar a viabilidade do tumor é usar medicamentos que bloqueiam a coestimulação. Então, como a gente já falou nas aulas passadas, o reconhecimento de proteínas do MHC com os linfócitos TCD4 e TCD8 é feito com uma ligação principal, que é feita com o receptor de célula T e o MHC, mas também uma ligação colateral, que é chamada de coestimulatória. Então, existem fármacos que bloqueiam as vias coestimulatórias de células T e reduzem a rejeição aguda do enxerto. Como, por exemplo, a CTLA4-IG, ou imunoglobulina anti-CTLA4. É uma proteína recombinante que se liga à molécula B7 das células apresentadoras de antígeno, impedindo a interação com CD28. Então, lembra, a ligação principal é entre MHC e o receptor de célula T, mas a ligação colateral é entre o receptor B7, a molécula B7 da apresentadora de antígeno, com CD28 do linfócito T. Então, quando você bloqueia essa proteína B7 da célula apresentadora de antígeno, você bloqueia a interação dessa B7 com a CD28, impedindo assim a ligação coestimulatória. Mas essa molécula tem um alto custo e também outros fatores limitam a utilização desse agente antibiológico. Existe também um anticorpo anti-CD40 ligante. Ele se liga ao receptor CD40 da célula T e impede também a interação desse CD40 ligante com o CD40 das células apresentadoras de antígeno. Mas só que o CD40 ligante não é só encontrado em células T, ele é encontrado em outras células como plaquetas. Isso pode gerar um efeito colateral grave, né, que pode ativar as plaquetas e gerando trombos disseminados, porque a plaqueta também tem CD40 ligante. E os mais comuns, os fármacos, são os medicamentos anti-inflamatórios.
Então, os agentes anti-inflamatórios, como os corticoides, eles são frequentemente utilizados para reduzir a reação inflamatória dos aloenxertos de órgãos. Essa terapia, como ela é uma terapia, além de anti-inflamatória, ela é imunossupressora, a gente viu isso na aula passada, porque ela vai bloquear a enzima fosfolipase A2, impedindo a síntese do ácido araquidônico, consequentemente inibindo a síntese de, tanto de substâncias pró-inflamatórias quanto a síntese de leucotrienos. E aí, essa imunossupressão leva ao aumento da suscetibilidade de infecções intracelulares e também de tumores associados. Então, esse é o ponto negativo da terapia anti-inflamatória como imunossupressora. Quando você gera imunodepressão no indivíduo, ele vai ter uma rejeição de transplante menor, isso é fato, mas só que ele vai estar suscetível a mais infecções. Então, a infecção viral vai ficar mais suscetível a infecções virais, bacterianas e também ao surgimento de câncer, né? Porque o sistema imune inibe o aparecimento de células tumorais. Além disso, ele vai ter um maior risco, uma variedade de infecções oportunistas, que normalmente não ocorrem em pessoas que têm um sistema imunológico funcionando na sua integralidade. Exemplo, infecções fúngicas como causadas pelo pneumocisto girovense, que causa um determinado tipo de pneumonia, a histoplasmose e a coccidioidomicose, além de infecções por protozoários, como toxoplasmose, por parasitas gastrointestinais, como criptosporídeo e microsporídeo, todos micro-organismos oportunistas. Então, aqui nós temos os vários mecanismos de ativação do sistema imune para gerar uma rejeição ao transplante e os diferentes ações terapêuticas dos medicamentos que nós falamos agora. Por exemplo, antirreceptor de interleucina 2, que impede uma proliferação dos linfócitos. A rapamicina, ela bloqueia a via da mTOR. O micofenoato de azatioprina impede a proliferação. A ciclosporina e a FK506 bloqueia a ação da calcineurina, impedindo a produção de interleucina 2. A proteína CTLA4-IG impede a ligação coestimulatória B7-CD28. E os antilinfócitos T, antirreceptor de linfócito T, como a OK3 e a timoglobulina, impedem a ligação principal entre MHC e receptor de células T. Existem algumas reações indesejadas que pode acontecer num processo de transplante, que uma delas é a rejeição de aloenxertos, chamado de tolerância doador específica, que vai impedir o transplante entre um doador e um receptor. Então, a rejeição de aloenxertos ela pode ser impedida, tornando os hospedeiros tolerantes a autoantígenos do enxerto. Isso pode ser causado pelo bloqueio coestimulatório, que bloqueia o reconhecimento de aloantígenos na ausência de coestimulação e conduz à tolerância de células T. Oi, alguém tem alguma pergunta? Então, nesse caso, quando você... Diga. O senhor explicando sobre esse mecanismo do medicamento aqui. Aquele medicamento que é utilizado no transplante de medula óssea, parece que é o busulfano. Ele até diz que vai ser suspenso, né, para cá, para o Brasil. O mecanismo de ação dele entra em algum desses que o senhor acabou de explicar? Qual é o medicamento? Busulfano, se não me engano. Busulfano? É. Deixa eu só olhar bem aqui o mecanismo dele. Tá, ok.
Sim, ele é um dos medicamentos que é utilizado para gerar, impedir uma rejeição de transplante, tanto ele quanto a ciclosfamida. Então, ele é um desses medicamentos que bloqueiam esse processo de ativação da rejeição. Ela é a ciclosfamina. Oi? Ela é a ciclosfamida. É o mesmo medicamento? Não, não é. Ele é o. Ele é a ciclosfamida, né? Ah, não, é junto com ele, né? É junto. Ele é utilizado juntamente com ele. Tá? Então, como que você pode fazer com que um receptor ele gere tolerância contra os antígenos do enxerto, gerando uma resposta melhor ao transplante? Então, a gente viu nas primeiras aulas que a produção do linfócito T regulatório e a produção da tolerância imunológica acontece quando a apresentação do antígeno não é completa. Ou seja, para a apresentação ser completa, exige a ligação principal, MHC versus receptor de célula T, e exige também a ligação colateral, B7-CD28. Então, quando você bloqueia essa ligação colateral, essa apresentação não vai ser completa. E isso pode gerar a ativação de uma tolerância desse antígeno que foi apresentado de maneira inadequada. Então, você melhora a tolerância desse tecido transplantado para o doador. Uma outra forma de você melhorar essa tolerância do doador é você fazer uma técnica chamada de quimerismo hematopoético. Então, rapidinho, pessoal, deu para entender esse primeiro mecanismo, que é o bloqueio cloestimulatório? Então, para que ocorra uma reação imunológica, o linfócito TCD8 tem que se ligar com a célula apresentadora de antígeno. Essa ligação tem que ser completa. A ligação principal, MHC via TCR, e a ligação colateral, que é o B7 versus CD28. Se a ligação principal ou a ligação colateral não acontecer, essa ligação não vai ser completa, isso vai gerar um mecanismo de tolerância, tá? Então, ao invés do sistema imunológico, frente a esse antígeno, gerar uma resposta imunológica, ela vai gerar uma tolerância, ela vai tolerar a presença desse antígeno e não vai reagir mais contra ele. Então, uma das formas de você impedir a rejeição do transplante é gerar uma apresentação incompleta desse antígeno do transplante. A outra forma é você fazer o que a gente chama de quimerismo hematopoético. De onde vem essa palavra? Quimera, se não me engano, na mitologia grega, é um monstro formado por várias partes, né? Cabeça de leão, cauda de serpente. É um monstro formado de várias partes de animal. Então, o quimerismo é justamente isso, é você transplantar vários tecidos. Um deles é transplantar a medula óssea. Então, qual a fundamentação disso? Se você retirar a medula óssea do paciente e implantar a medula óssea do doador, quando aquele e aqui, o que é que vai acontecer? Essa medula óssea do doador, ela vai produzir células de defesa que reconhecem aquele tecido do doador. Então vamos supor, João vai doar os seus fazer um transplante para Antônio. Então esse Antônio, para ele ter uma resposta melhor desse transplante, ele vai receber não só o rim, né, do João, mas ele também vai receber a medula óssea desse João. Por quê? Quando ele recebe essa medula óssea vai produzir linfócitos. Mas esses linfócitos, eles vão reconhecer esses antígenos do tecido de João como se fossem dele mesmo, né? Porque tanto a medula óssea quanto o rim veio do mesmo doador. Então, essa transfusão de células de sangue
tronco-hematopoéticas do doador-receptor inibe a rejeição, porque como é que o linfócito T de João, mesmo estando em Antônio, vai rejeitar o rim de João? Não vai, porque elas são do mesmo tecido, elas têm as mesmas proteínas de superfície. E outra técnica é a transferência de células T. Você pega, não precisa transplantar a medula óssea inteira, você vai pegar as células T de João, colocar em Antônio, juntamente com o rim de João. Então, aquelas células T que deveriam reconhecer o rim como estranho, não reconhecem porque elas são do mesmo organismo. Então, o transplante de células tronco-hematopoéticas, em que funções de células T reguladoras reduzem a doença versus enxerto do hospedeiro, porque não vai ocorrer rejeição por parte das células T transplantadas. E, por último, vamos falar da transfusão de sangue. A transfusão sanguínea é uma das formas de transplante em que as células do sangue inteiras ou hemoderivados são transferidos via intravenosa. As transfusões de sangue são, na maioria das vezes, realizadas para substituir o sangue perdido por uma hemorragia ou para corrigir defeitos causados pela produção inadequada de células. Então, por exemplo, no caso da anemia falciforme, o paciente recebe transfusão sanguínea para substituir aquelas hemácias com defeito. Ou então o paciente recebe transfusão sanguínea porque ele está com hemorragia, ele fez uma cirurgia, ou ele teve um traumatismo, perdeu muito sangue e precisa repor esse volume sanguíneo. Então, esses indivíduos que recebem hemácia, que vão expressar um antígeno-alvo, os anticorpos que já estão na corrente sanguínea, eles vão se ligar a essas células transfundidas, podendo ativar o sistema complemento e provocar reação de transfusão. Reações transfusionais que podem ser fatais. Então, se o indivíduo recebe um sangue que não é compatível com ele, o que é que vai acontecer? As suas células de defesa vão reconhecer as hemácias como estranhas, porque elas expressam proteínas estranhas, glicoproteínas. E esse reconhecimento gera ativação do sistema complemento na superfície dessas hemácias que causam lise. E aí essa lise gera a formação de coágulos disseminados no corpo do receptor e pode causar a morte. Então, além disso, se não causar a morte, esses complexos entre hemácias e anticorpos do paciente doador podem gerar lesão renal, porque essas proteínas vão ser liberadas via sangue, via urina, né, gerando hemoglobinúria intensa, que é a liberação de hemoglobina livre na urina. Então, os rins, eles impedem a passagem de proteína por filtrado glomerular, mas quando o sangue está rico em proteína, essas proteínas podem gerar ruptura dos glomérulos, gerando liberação de proteínas pela urina, no caso de proteinúrias. Mais especificamente, se for hemoglobina, é chamada de hemoglobinúria. Além disso, esse complexo antígeno-anticorpo pode gerar reações inflamatórias de fase aguda e gerar uma coagulação intravascular disseminada. Então, para evitar esse processo de rejeição entre doador e receptor, é importante te avaliar as hemácias do doador e do receptor. Então, indivíduos que têm tipo sanguíneo A, as suas hemácias têm antígenos A na superfície. E no plasma desse paciente, ele vai ter anticorpos que reconhecem antígenos que não são seus. Então, o indivíduo que tem o sangue A, ele tem hemácias do tipo A e anticorpos do tipo anti-B. Indivíduos de sangue B, eles têm hemácias do tipo B e anticorpos anti-A. Indivíduos do sangue AB, ele tem hemácias do tipo com antígenos A e B, mas não tem nenhum anticorpo no plasma. E hemácias do tipo O, não tem antígeno de superfície, mas tem anticorpos anti-A e anti-B. Então, quando você vai fazer transfusão sanguínea,
No caso do paciente, na maioria das vezes, ele vai receber só as hemácias lavadas, sem o soro do doador, só as hemácias. Então, se essa hemácia, por exemplo, A, ela entrar em contato com o sangue do receptor, que também é A, ela não vai ser destruída, porque essa hemácia do tipo A não é reconhecida pelos anticorpos do paciente que tem anticorpos anti-B. Mas se o paciente que tem o sangue A receber uma hemácia do tipo B, essas hemácias aqui, como elas têm antígeno B, elas vão sofrer reconhecimento pelos anticorpos do paciente, gerando hemólise. Então, o indivíduo que tem sangue A, ele pode doar para outro indivíduo com sangue A. Já o indivíduo com sangue B não pode doar para indivíduo com sangue A. Indivíduo com sangue B, ele pode receber de outro indivíduo com sangue B. Professor, mas por que que o indivíduo que é AB, ele pode receber sangue de qualquer um? Por quê? Porque no soro desse paciente não tem anticorpos que reconhecem hemácias. Então, ele pode receber a hemácia A? Pode, porque não tem anticorpo anti-A. Ele pode receber a hemácia B? Pode, porque ele não tem anticorpo anti-B. Ele pode receber a hemácia AB de outra pessoa que tem o sangue AB? Pode, porque ele não tem anticorpo nem anti-A e nem anti-B. Ele pode receber hemácia do tipo O? Pode, porque ele não tem anticorpos. Essa hemácia não tem nenhum tipo de antígeno. Então, vai, por isso que o indivíduo que tem o sangue AB, ele é receptor universal. Ele recebe sangue A, B, AB e O, porque ele não tem nenhum tipo de anticorpo. Professor, e por que os indivíduos que têm sangue O, ele vai ser doador universal? Porque a hemácia dele não é reconhecida por nenhum outro grupo. Então, essa hemácia que não tem antígeno, ela pode ser transfundida para o indivíduo com sangue A? Pode, porque esse anticorpo anti-B não destrói essa hemácia. Pode ser transfundida para um indivíduo com sangue B? Pode, porque esse anticorpo anti-A não reconhece essa hemácia. Pode ser transfundida para um AB? Pode, essa hemácia também não é reconhecida. Pode ser transfundida para um indivíduo com sangue O também? Pode, porque o anti-A e anti-B do indivíduo com sangue O também não reconhece essa hemácia. Mas o problema é que o indivíduo do grupo O, ele só pode receber sangue dele mesmo, tá? Por quê? Se ele receber uma hemácia do tipo A, aí ó, o anticorpo anti-A, que tem no sangue do paciente com sangue O, destrói essa hemácia da transfusão. Se ele recebe hemácia do tipo B, o anticorpo anti-B, destrói essa hemácia. Se ele recebe hemácia do tipo A e B, AB, então anticorpo anti-A e anti-B reconhece a hemácia. Ele só não reconhece as próprias hemácias. Por isso que o sangue O, ele é doador universal, mas recebe só dele. E o anticorpo, os indivíduos com sangue AB, ele é receptor universal, mas só doa para ele mesmo. Certo, pessoal? Tranquilo? E...